Bom, a agenda cultural do Jornal da Gazeta tem Heloísa Périssé em cartaz em São Paulo com o espetáculo de comédia A Iluminada. E o Teatro Municipal de São Paulo recebe dançarinos cariocas e paulistas no evento Passinho no Municipal. E quem traz todos os detalhes, claro, é o Felipe Vidal. Você é uma palestrante, você é uma pastora, você é uma enviada, não! Eu sou uma iluminada. Às vezes, tudo que a gente precisa é uma iluminação. E só uma palestra motivacional e quântica para atrair tudo isso. Nem sou eu quem vai confirmar. Você vai entrar lagarta e você vai sair borboleta. É isso que vai acontecer com você, tamanha a sua transformação. A oportunidade de poder fazer uma peça onde você vai rir e você depois vai pensar a respeito daquelas coisas, eu acho que é maravilhoso. O nome da personagem, falando em trocadilho, é Te Adoro. Te adoro. Como nesse nome você já traz toda essa questão da peça? Ela nasceu Doroteia das Dores, né? Inclusive, ela tinha horror do nome dela. Depois da iluminação, ela viu qual a importância das dores também na vida da gente. Te adoro, quando ela se dá essa oportunidade, ela vira, vai distribuir amor pelo mundo, né? Porque ela vai te perguntar o teu nome, você vai dizer, ela pergunta, e o meu, você diz te adoro. Eu digo te adoro também, fizemos um laço. Fizemos um laço, pega essa imagem. Fizemos um laço. Uhum. O mundo viveu um momento com a pandemia, todo mundo passou por várias questões relacionadas à saúde. Você também passou por uma questão pessoal com isso. Como essa peça, ela representa algo para você realmente? E como é chegar nesse agora? Aonde você estiver, onde está a tua pergunta, está a tua resposta. Tenha fé, sabe? Então, viver esse momento aqui, agora, podendo estar aqui, olhando essa cidade, estou comemorando... Não mais indo para o hospital todos os dias, como eu fiquei, mas indo para o teatro e podendo estar aqui com essa plateia linda, para mim é muito emocionante. Entre tantas conexões que passam até pela reflexão da lei matemática em que menos com menos dá mais, o espetáculo solo A Iluminada está em cartaz no Teatro Unimed até 30 de julho. Ingressos de R$ 40 a R$ 120. Te adoro também, fizemos um laço. Dance, liberte-se. Uma grafia na parede que significa tudo. A expressão com o corpo não tem limite. O passinho mesmo conquistou o mundo. E nesse domingo, um fato histórico. Um evento próprio no palco do Teatro Municipal de São Paulo. Significa que mais uma vez a periferia pode mostrar, não só para o Brasil, mas para o mundo, que ela tem, que ela pode dar sim frutos. Mostra que o nosso povo periférico tem raça, tem estudo, tem cabeça, só precisa ser investido. O passinho é estilo de dança e de vida. O berço é o funk, de 135 BPM até os 180. As batidas ecoaram, a princípio, apenas na festa, até abrirem oportunidades na arte. O passinho veio através de coisas soltas. O cara queria dançar, não tinha como a gente não tinha como pesquisar professores, não tinha aula. Então, o que a gente fazia na época? Assistia vídeo do Michael Jackson, assistia vídeo de hip hop, pegava esses passos, treinava e fazia no baile. Aquilo começou a criar polos, a criar dançarinos de outras comunidades, até que eles começavam a migrar, procurando os melhores dançarinos para poder divulgar o seu nome. Tipo, já tá no sangue, tipo, a dança, tipo, é meu trabalho, é de onde eu tiro o meu ganha-pão. Tipo, eu acho que eu fui escolhido pelo passinho também, tipo, pra tá levando a bandeira assim, conseguindo trabalhar com o passinho. Em uma adaptação do espetáculo, ou 9 ou 80, vencedor do prêmio APCA em 2021, a Clarim Companhia de Dança faz a conexão Rio-São Paulo no projeto Passinho no Municipal. A gente tá contando o que a gente vive. E mostrando que mesmo vivendo o que a gente vive, a gente faz muita coisa maravilhosa. Essa apresentação de ginga e muita identidade acontece nesse domingo, 11 de junho, às 17 horas, no Teatro Municipal de São Paulo. Ingressos entre R$ 5 e R$ 10.